Oi, pessoal, mais um dia na fazenda e nós vamos cuidar dos animais. Isso mesmo. Vamos lá, vamos trabalhar. Vamos ver. Nossa, ai, cuidado. E hoje o Caio tá de policial, o Gui de fazendeiro e a Helena de princesa. Pode subir aqui ou não? Olha lá o vovô do fazendeiro, da princesa. Estão aqui. Cadê o papai? Tcharam! E aí, você sabe tirar o leite da vaca? Não. Vai aprender agora. Olha, essa vaca ali tá mais rápida. Eu tô pisando E aí, estou preparado hoje? E aí, vamos tirar leite de vaca. E aí, Guizão, sabe já? Eu vou tirar. Olha pra cá. E aí, tá na expectativa de tirar leite da vaca? Vamos lá. Como? O que foi, Helena? Olha! Pega. Vai. Viu como é gostoso? Vem, Guilherme. Guilherme. Vai, de novo. Cuidado. Vai lá, Guizão. Muito bom. Aprendeu. Muito bem. Vai, Caio. Pessoal, agora é a vez do policial Caio. Vamos lá. Força, Caio. Ixi, vai lá. Muito bem, olha lá. Muito bom, Caio. Muito bem. Parabéns. Legal, policial. Muito bom. Parabéns. Primeiro é o vovô que tá ensinando aí como fazer, ó. Eita. Vai. Vamos lá, agora é você, Helena. Aqui, ó. Força. Vai, Helena. É assim mesmo, ó, o leitinho, ó. Isso é leite, ó. Olha, isso! Que legal, Helena. Vai. Quer fazer sozinha? Tem que ter mais força um pouco. Já quer lavar a mão? A gente vai fazer a limpeza do curral. Estão preparados? É. E vocês sabiam que não pode vir para o curral com roupa vermelha? Você sabe? Você sabe por quê? Porque ele ficou com raiva. Os gado ficam tudo com raiva. Você sabia, Caio? Eles ficam com raiva porque a cor vermelha. Você sabia, princesa Helena? Ele vai se Princesa Helena? Mãe, Sabia? porque ele tá essa roupa. Não, sua roupa é rosa. Eles não podem vir com roupa vermelha pra cá. Ele não quer de azul rosa? Gosta de azul, rosa. E ele não gosta de preto? Gosta, eles só não gostam de vermelhos. Porque eles ficam muito enfesados, que é bravo. Eita, vamos lá agora. E começou. Agora a gente vai limpar todo o curral. Já a princesa Eca já tá. Vai, Caio, puxa aí o cocô. Vamos lá. Vem, Guilherme, juntando. Isso, muito bom. Caio vem juntando tudo. Olha lá, atividade na fazenda. Helena vai varrendo. Pessoal, a gente já terminou. Eu vou falar. Ele vai dar racionar nele. É porque eu tô com fome. E Isso. tudo ele quer dormir da cheia. Isso mesmo, Beber pessoal. água. Agora a gente vai ajudar ali a cuidar dos carneiros. Nos acompanhe. Vamos lá, pessoal, para casa dos carneiros. É o chiqueirinho. Isso. A mamãe dele vai vir. É aquela ali, a mãe dele?
Bumbum. Ele gosta de carinho. Olha outro filhotinho. Papai. E aí? Papai. Fica bem aqui assistindo aqui, ó. Aqui, ó. Bem aqui, ó. É, você vai lá e... Helena, levanta a mamadeira, meu amor. Levanta, filha. Isso, levanta, isso. Os outros não vêm não, os outros estão comendo ali a comida deles, a ração. Olha pro carneirinho, ó. Cuidado, ele é um bebê. Tem outro, mas aí depois ele vai tomar outra mamadeira. Gosta muito. Olha esses carneirinhos. Que lindo. Ele deixa na carinha. A mãe dele é aquele ali? Só passa a mão nele, vai. Pode ir, eles são mansinhos. Vai, Caio. Qualquer um pode pegar. Olha como eles são lindos. Eita, não sei que tá mamando De carneiro, de... Olha aquele pequenininho. Olha aquele embaixo. Ainda tem mais comida aqui embaixo também. Olha só. Voltaram. Ele gosta de copo ovo. É? E eu gosto de copo ovo. Sim, meu amor. Bom, criançada, agora vocês vão tomar café e depois vocês vão fazer o quê? Cuidar das galinhas. Vamos tomar café, bebemos água, né? Né, princesa Helena? E aí, fazendeiro policial, o que tem aí? Isso aí é pé de quê? Árvore. Qual é esse fruto aí? Bora ver? Não pode ficar perto. Não pode. Uau! Não, sai perto. Bora ver aqui. Não, sai aqui. Tem abelhas. Tem abelha? Olha, é cupuaçu. Sai aqui, mãe. De longe, vou lá pegar perto. Tem abelha ali em cima. É, só não mexer com elas. Olá, olha só a horta. Olha só, que legal. Gente, bora colocar a mão de vocês aqui, ó. Dá pra gente plantar uma semente. Bora plantar uma semente? Vamos limpar o canteiro. A gente vai tirar o capim. Aqui, ó. Só o capinzinho, que é o fininho. A flor é... Isso. Mete a mão embaixo, pai. Aqui, ó. Isso. Vai, aqui, ó. Uau! Bom trabalho, criançada! Bom trabalho. A gente agora vai pegar umas sementes pra gente plantar. Vai ficar bem legal. Vai puxando aí bem devagarzinho pra limpar. E a gente vai já aprender com as sementes, tá bom? A semente tem algo a nos ensinar. Olha. Isso, o que é, Guilherme? Cogumelo. Cogumelos. Olha só que legal. Muito legal. Vamos ali no outro lado da horta? Bora lá. Olha só. Olha esse pé de limão todo carregado. Olha que legal. Eita. Ixi, não dá o limão aí dentro. Foi preso. Eita, vai ser algo... Vai ter que ser Colocar aí, vai ficar preso. maior.
Depois a gente abre a garrafa, vai. Coloca, coloca. Que legal! Quantas atividades! Eita, daqui não cabe não. Quer fazer o que com o limão? Olha suco. Ah! Aqui, ó. Guilherme. Olha, semente pra gente plantar. Opa! Olha só que legal. Vamos ali preparar a terra. A gente tem que fazer o buraquinho para poder colocar a semente. Vamos lá? Aqui que a gente vai plantar, ó. Aqui, primeiro a gente vai ter que pegar aqui a madeirinha. Toma, Guilherme. Pega um, o Guilherme outro. Daqui, daí. Olha assim, ó. É, para poder abrir, ó. Bota Isso. sementinha. Vem, Gui, vem aprender. Isso, isso. Pode fazer o buraquinho. E aí o vovô vai dar a semente. Ó, criançada, a semente a gente planta pra gente ver o resultado depois, tá bom? Esse é o nosso aprendizado. Esse é o nosso aprendizado com a semente. A gente Isso. A gente planta para ver o resultado depois, pessoal. Caio, Outro de furinho. novo, Guilherme. Isso. Mais um furinho aí. Pode furar. Isso. Bem um pouquinho mais fundo, Gui. Uau! Eu coloquei lá no fundo. Toma, Guilherme. Outra mão. Olha, tá entrando lá no buraco. Tá muito fundo. Pronto. Eu coloquei fundo demais. Não, tá bom. Agora vamos fechar isso. Fecha. Pronto, pronto. Pronto. Agora daqui um tempo, né? Quanto tempo, seu Jânio? Só uma semana, 7 dias tá nascendo. Olha, aí é pezinho de quê? Coentro. Coentro. Que legal. Ah, sim. Olha só. O seu Jânio já plantou mais esses, o vovô Jânio. Que é alface, né? Legal. Aqui é alface, Caio. Vai ficar bem grandão aquela alface bonita que vai pra nossa mesa. Olha, mãe, olha, pra fazer suco. Uau! Vamos lá. Agora nós vamos direto no pé de acerola. Uau! Já tá comendo, Caio? Eita! Vamos lá. Que delícia. Eu também vou provar. Pode pegar? Eu também vou tirar aqui uma frutinha deliciosa. Deixa eu ir atrás aqui. Uma bem vermelhante. Olha só. Que linda. Aqui tem muita flor. Delícia. Eita, Caio, como é que tá a tua vasilha aí? Mostra aí como tá a tua vasilha. Tcharam! Uau! É? Acho que é um bichinho. Ah, são passarinhos. Estão ali no pé de graviola. Depois a gente vai olhar também. Barbie, olha, Bunda. Onde que tá a nossa cachorrinha, gente? Onde é que tá a Barbie, Gui? Papai, Barbie. Pai. Olha, aquele vai falar que ele grita assim, ó. Assim, ó. Aqui Mas quando que ele... tem Tá, a gente vai já pegar. Ah, quando que tu viu esse é um bicho? O que que é? É o macaquinho, pai. Ah, e é um macaquinho que fica na floresta de noite gritando, é? De dia? Ah, tá. Escuta isso quando a gente acorda, né? Uau, olha só. Que linda essas acerolas, gente. Esses daqui só tão maduros desse lado aqui. Colhe, Guilherme, tira as vermelhinhas você também, ajuda o Caio. Ó, tem umas no chão boa, mas vamos tirar do pé depois. Cereja. Não, é acerola. Cereja é diferente. É cereja. Ó, eu vou baixar aqui, ó. Vou baixar esse galho aqui, ó, pra vocês alcançar, ó. Mamãe. E aí, a acerola, o que que a gente faz com a acerola? A gente come a fruta, faz suco, né? O que mais que a gente faz? Você também é pra fazer suco?
Sim, vira polpa e a gente pode fazer din-din, picolé, do sabor de acerola, né? Como criançada, ainda tem mais atividade pra gente conhecer, atividade da fazenda. Bora, Caio. Bora finalizar, Gui. Mostra aí o que tu conseguiu aí, Gui. Caio, deixa eu ver o teu, Caio. Olha lá. Bora lá? E aí, criançada, e agora? O que a gente vai fazer agora? Não, mas tem mais uma atividade pra gente conhecer. Qual que é? Da ração dos patinhos. Isso, dar ração pros patinhos e pras galinhas. Isso mesmo, Caio. Olha, estão chocando aqui. Olha aqui, ó. O berçário aqui, ó. Meu Deus, que legal. Tudo chocando. Uau. Agora a gente vai ver os pintinhos. Cadê os pintinhos? Ah, olha aqui, ó. Tem uma casinha dele. Ai, que amor. Eu gostei disso daí. Olha, tem comida, água. Eu quero pegar um. Olha aí, ó. Vamos lá, vamos colocar comida para as galinhas, para os patos. Passa. Olha o tamanho daqueles galos, gente. Meu Deus. Nossa. Olha os gansos, criançada, que lindos. Uau. Olha só como eles são lindos. A gente passou com ele, eles brigou com a gente? É, deixa eles curtir aí o dia deles, né? Não pode incomodar eles, não. Eles ficam bravos pra bater na gente? É. Como é que ele bate na gente? Ele bica, né? Ele ficou correndo atrás da gente? Tu falou? Cansei. Cansou? Trabalhou? Trabalhou, só se divertiu, hein? Tá no meu percurso. Sim, a gente vai agora de novo, né? Colocar a medicação, né? Na pistola aqui, na injeção. Olha só, pessoal. Vê como funciona. Tá vendo, criançada, como que é? A carne que chega na nossa mesa, né? Toda medicada, todo cuidado. Faz silêncio que eles estão vindo pra cá. Ó, quando ele bate assim, ó, ele bate só no chão, ó, pra assustar, tá vendo? Eles vêm tudo pro canto aqui, ó. Ó, não é os animais que pega, não, os animais, ó. É só no chão, é a chicaca que vai, ela bate no chão, ó. Só pra assustar. Vocês estão vendo como eles... Se bater nele, eles dói? Dói? Não, não é pra bater neles. É pra bater no chão, pra assustar. Eles já vão entender. Entendeu? Olha aí como que funciona. É. Dá o código. Você quer o colo? Então, olha esse Ah. gigantesco. Olha ali o gigante. Por que eu não tirar todos? Agora o gigante tá correndo bem. A vaca tá esperando tomar vacina. Pra tomar vacina. Olha só. Olha o tamanho daquela, é grandão. É, são grandes. Fala, Gui. Mamãe, esse aqui, eles estão esperando tomar vacina. Sim, meu amor. Esse aqui estão esperando tomar vacina. É. Parece uma bacana, pai. Papai, parece uma bacana. Eu vou descer, Remédio, mais um remedinho. Eita. Isso é grande. Meu Deus, esse aqui é o touro, galera. Uau! Criançada, vocês estão vendo o tamanho? Nossa, uau!
E aí, criançada, olha aqui. Vocês estão gostando da experiência? Guizão, olha aqui, olha. Eu tô boiando porque é meu amigo. Ah, o boi é teu amigo? Ah, olha só. E aí, Guizão, tu tá gostando? Muito? Olha aí, policial Caio. O que você tá achando? Muito legal? Tá achando? Hã? Muito bom? É porque eu gosto dele, amor. Deixa eu tomar. Bem grandão, eles são bem grandão. Né? Olha essa aqui, curiosa, essa branca aqui, ó. Aí, ó, olha olhando pra gente. Tá assustada, né? São todas a pré... Pô, bezerrinho, fica aí, bezerrinho. Fica aí, bezerrinho, você não vai... Ele tá mamando. Perigoso o bezerro entrando assim. O quê? Tem aqui, tem um bezerrinho, ó. Papai, me dá. Cuidado, bezerrinho. Bora, desce com cuidado. Uhul! Criançada do Kids da Fé, agora vocês vão usar aí, imagina? Criançada andando de barco. Eles estão andando, saíram para pescar. Vão trazer um peixinho. Peixes! E tu, Helena? Cobra! E tu, Guilherme? Onde é que tá? O que você tá vendo? Cobra e o peixe. Uau! Vamos pescando. Bora ver se vocês pegam um peixe. Vamos lá. Quem pegou o peixe? Quem vai pegar? Quem vai pegar? Vê se pegaram, vê se pegaram. Levanta, levanta o peixe. Levanta o peixe. Isso, levanta. Vai lá. Até o próximo vídeo.